Paz do Senhor a todos os jovens que estão acompanhando o programa Os Dias da Minha Mocidade. Pediu para que gravasse uma palavra, e a palavra é sobre o clamor pelo sangue de Jesus. Nós vamos citar dois textos. O primeiro, Êxodo 12, 7, quando Deus orienta para que o povo tomasse do sangue e passasse o sangue do cordeiro nas vergas e umbrais das portas. Naquele dia, o sangue foi proteção para Israel. O sangue, que é a ação do Espírito Santo, é proteção para você, jovem. Fazer uso do clamor pelo sangue de Jesus, da doutrina do sangue, é proteção. Você vai ser guardado pelo Senhor. Naquele dia, todo o Egito foi ferido, mas aqueles que haviam o sangue do Cordeiro, aqueles que tinham tido a experiência, cada um tinha que tomar do sangue e passar nas portas de suas casas. Eles seriam guardados. Tome do sangue. Tome da doutrina. Tome da palavra de Deus para a sua vida e você vai ser guardado. E chegamos em Apocalipse, lá no final, quando é dito, e eles venceram pelo sangue do Cordeiro e pela palavra do seu testemunho. Você quer vencer? O sangue do Cordeiro te dá a vitória. O sangue do Cordeiro é proteção? É, mas o sangue do Cordeiro é vitória. Nos seus momentos de lutas, de batalhas, nos seus momentos difíceis, em casa, na sua faculdade, na sua escola, na sua vida profissional, o sangue do Cordeiro pode ser vitória para você. Mas mais do que isso, a grande vitória, a vitória sobre a morte, a vitória sobre o pecado eternamente, está no sangue. Nós, naquele dia, vamos chegar pelo sangue do Cordeiro e pela palavra do seu testemunho. A grande vitória do jovem, da igreja, vai ser quando nós chegarmos nos céus, pelo sangue do Cordeiro. Deus te abençoe e que você vença pelo sangue de Jesus.